Saí de Miami, fui para em LA. Fumando cush, só faltou ser. Chovendo piranha, pique, Shrek Quiz. Só tô colhendo tudo que plantei. Não botaram o fé que nós é tá de nave. Bico falando, não faz a metade. Pam, pam. Para, me arruma um nome de... um nome bom, cara. Tá vendo a minha música, cara? Aquele que escureceu, regar. Mas e tu? Muito tempo na cidade? Oh, o suficiente para saber que você é o amor da minha vida. Olha, mas tu não perde uma. Não. Ah. Na verdade, eu não tô em cima de nenhuma, né? Por isso que eu não perco nenhuma. É a primeira que eu tô. Oi? Primeira não. Você é não segunda. Dá em cima de nenhuma? É por isso que você não perde nenhuma? Como assim? Ué. Você falou, perde uma? Ah, mas já tem, porque eu, tem como eu perder alguma coisa que eu não fui atrás. Né? Ah, entendi. Né? Ela deve estar o peso que ela esteja com o outro. Ela deve ser quem é essa. Olha. Oh, oh. Segura, segura, cara. Meu Deus. Tá deslizando esse chão aqui, viu? É um carro mesmo que é duro. Olha, até eu tô brigando. Essa casa aqui é dura. É? Bora, rápido, rápido. Viu, pô, só, viu, pô, só. Vem, vem, vem. Vem por aqui, ó. É só... Ah, mas que eu buscar, mas que eu buscar. Olha daqui, olha que lindo. Tá vendo que maravilha? É, tô vendo aqui, maravilhoso. Oh, é isso? Bonito mesmo, ó. É, pô. Vou falar. Tá na posição mais. Ó, o negócio é o seguinte. Vem mais pra cá, pra trás aqui de mim aqui, por favor. O quê? Na minha cabeça. Tá melhor te ver. Atrás da minha cabeça aqui, ó. Ixi, pode ser aí. Ixi. O quê? É porque o negócio é o seguinte. Tinha uma mesa e duas laranjas. Uma inteira e uma chupada. A mesa quebrou. A inteira rolou. E a chupada rola? Carol? Carol? Isso, cara, eu achei que ela tava pensando, cara, olha esse cara, ela tá... Oh, tu me prometeu um beijo depois da história dela. Calma, é que... Tá gostando da barbinha, né? Quer uma água? Vou pegar uma água pra tu. Não, eu preciso de água, não, tá tranquilo. É falta de remédio. 3 segundos depois. Oi? Tu gosta de framboesa? Eu não gosto de framboesa, não, viu? Eu não gosto de framboesa, não, eu gosto de você. Gosta mesmo? Será? Me conheceu 2 dias, pô. E precisa. Sabe, já viu uma música do Matheus e Cauã que diz que não é o tempo? É, tipo, o que ela fez é comigo. É o quê, então? É o momento, é o... Tipo, é a pessoa, Olha. Entendeu? É uma música que fala mais ou menos assim, ó. Alguma coisa sobre... Mas peraí, calma, vamos fazer direitinho, que saiu errado. Foi espasmo. É assim, ó. Apressadinha. Amor, I love you. Amor, I...
tô bem, já. E... Tu tá ficando doido? Não. Chegada na laranja. Não era pra ter acontecido isso. Relaxa, não, relaxa. Fica... Oxi, pelo menos já tá vendo, não? Ah, eu quero ver a imagem mais perto. Como que eu faço pra você ver mais perto? Também, então, me ligando aqui. Ah, patrão, me ligou? Tava correndo do cachorro aqui. Pô, tu é osso, né? Tu tá por onde? Liga a câmera aí, mano. Nossa, né? Nossa, o cachorro tava atrás de mim aqui, o bagulho doido, no meio do mato aqui, cheio de bicho. Tá pelo vizinho, né? Esse prefeito também não é pra botar um lugar da hora pra pegar ingrediente. Caraca, ingrediente tá longe aí mesmo. Caraca, foi mandado pegar ingrediente, tá mais no céu. Tô deitado pegando minhoca aqui, irmão, pra botar na plantação lá pra adubar, pô. Nossa, pegando até minhoca? É, tem que pegar minhoca. Eu não vou ficar vindo pra pegar repolho aqui, não. Tem que botar minhoca lá na terra pra ficar da hora, pra plantar repolho lá mesmo na lanchonete. Rapaz, chegou alguém aqui onde eu tô. Tu tá por onde, WhatsApp aí? Mano, tô lá pros cantos do norte. Dá um rodando aí, vamos dar uma olhada aí, se eu não conheço onde é que tu tá, pô. Aqui, eu conheço. Tu sabe que eu não sou rival, pô, sabe que eu tô contigo, né? Só um pouquinho dessa. Não dá muito não, pô. Tá travando a madeira aqui. Só um pouquinho dessa planta aí, pô. É muita plantação, é? Pare, só. Muito vegetal. Nossa! Solta ela! 6 segundos depois. Nossa. Fala, Zap. Fala, patrão. Ué, tá triste? Porra, Zap, levaram minha mulher, cara. Ué, quer um couve-flor? Quero não, Zap. O que eu vou fazer com couve-flor? Ah, tô com um monte aqui, peguei aqui no mato. Minhoca, quer pescar não? Não, rapaz, eu quero minha mulher, Zap, arruma, me ajuda a achar ela, cara. Veio 4 caras, foi 3 caras aqui, tudo de preto aqui, pegar ela aqui, me deram uns taser aqui, levaram ela no carro, mano. Então, faz o seguinte, você tá onde? Eu tô na minha casa, cara. Na sua casa? Eu vou com a rapaziada aí te ajudar, então. Beleza, mano. Vou chamar os agentes. Posso ligar pra polícia ou não? Não, deixa que a gente cuida disso, pô. A gente vai chegar inesperadamente aí. Suave. A nossa equipe trabalha rápido. Meu amor, eu tô aqui na porta. Desesperado, cara. Meu Deus. Nossa. Chega. É Sedex? Falou, chegou. É, aqui é rápido. Não chega. Ô, mano, me ajuda, cara. Tá, vou, né? colocar uma roupa. Vai lá. Deus, vai. Só. Vou pegar qualquer jaqueta, só pra dizer que eu peguei qualquer coisa e vim, pô. Calça 26. Sapatos. Nossa, pode ser legal. Bora, cadê o carro? Faz o seguinte, qual que é o nome da sua mulher? É Carol. Carol, qual que é a altura dela mais ou menos? Epa, Carol. Não. Pera aí. É porque eu preciso informações pra buscar ela pelo radar. 1,63m. A altura, beleza. Número do cabelo, cartão. Cabelo dela é como? Longo, curto, preto, branco, amarelo? Nossa, calma aí, tá me ligando. Ai, meu Deus. Acho que ele não lembra não, viu? Alô? Fala, Moraes, mano, levaram minha mulher, cara. Pedi rapaz, fala, mano. Ei, tamo pra cá. Vem pra trás, manda ela vir pra trás, saquenga. Manda ela vir pra trás. Que isso, Moraes? Não, pera. Moraes? Fala, irmão. Que tu tá fazendo? Não, Moraes, não é que tu fez isso não, cara. Conseguiu. Cara, por que tu fez aqui? Que isso, por que tu tá fazendo isso, cara? É o seguinte, tô com a fêmea. Chega aqui, olha de frente. Dá um oi pra ele aqui. Vem cá, olha de frente. É o seguinte, o que tá acontecendo? Explica pra gente. Ele tá assim mesmo. Nossa. Aí. Ele não pode na hora de deixar não, parte de mulher. Vocês são equipe não, calma aí.
É o seguinte, posso falar uma coisa? Irmão, por favor, faz nada com ela não, cara. Foi que posso eu falar uma coisa? Pode, mano. 2KK e novidades em breve. Boa tarde. Nossa, pera aí, Moraes, não, 2KK. Irmão. 2KK! Nossa! Pelo radar, pô. A gente consegue puxar os últimos lugares aí que ela tava pelo satélite. Tá me ligando. Fala, Bahia, fala. Tô na rádio, mano. Pra ver o seguinte, é na rádio 3 o que, patrão? Rádio 392. 390, quem manda essa pica é nós, meu. Tá bom, 390. Não tem local nenhum não, seu filho é de um... Manda ela falar no... Entra na rádio também, por favor, eu preciso falar com ela, cara. Não, quem vai entrar é só nós três. Você não tem direito de falar nada não, que a rapariga tá com nós. 390. O patrão sumiu, 390. Tá bom, vou entrar no 390. Harris, procura por ela aí, por essas informações que eu te passei, isso. É, mas começa daqui de onde eu tô. Eu vou fazer um movimento aqui pra você me achar. Vai pro telégrafo. Questão que a Barbie tá de férias aí, só tem o Harris, pô. Peripécias. Onde é que é o Perebelo? Marca aí. Nossa. Que isso, é um grito? E aí, Lucas, que... muda a loca, Lucas. Fiz a boa como? Fiz a boa pra tu. Como? Telégrafo. Fiz ao GMS, ninguém vê. Ela fugiu no carro. Que galera, mano? Ela fugiu no carro? Fugiu no carro. Mentira, se eu encontrar com ela, eu te dou 500 mil, velho. Meu Deus. Fechou então, fechou. Nossa, isso. Carol? Eu segui o carro, tá fugindo. Corre, Carol. Me encontra, Carol. Meu Deus. No pier, não fala nessa rádio não, igualzinho. Carol, liga, cara, vou mandar mensagem pra tu no WhatsApp, Carol. Não tenho, não tenho, não tenho. Carol, vou mandar mensagem pra tu no pier, pra onde é que é pra tu ir, pode ser? Eu vou pra tu celular, ele pegou. Nossa. Fala pra ir no pio, a gente tá armado se eles virem. Mas eles também tão, pô. Não, vai ser. Carol, eles são de carro, Carol. Não. Acho que eles tinham só um carro, não vai demorar pra eles. Vai pro pier, vai pro pier então, vai pro pier rápido. Quando ela chegar no pier, a gente vai pra outro lugar, já era. Sabe onde é que fica o pier? Acho que tem que contratar ela pra nossa equipe. Carol? Oi, eu tô aqui. Achei que... Vai pro pier, sabe onde é que fica o pier? Sabe? Carol, a praia, Carol, vai pra praia, Carol, na praia! Se eu voltar pra praia, eles estão lá. Na praia? O quê? Onde é que tu não, tá agora? Meu Deus. Puxa boa. Vai lá aí no iate. Vai nas apilanches, a mulher quer as apilanches? Vai nas apilanches! Aí, boa ideia. Carol! O que ele tá fazendo ali? Aí. Carol, meu Deus, Carol! Entra na zap, entra. Oxi. Na zap, vai. Vem, entra com nós, corre, nossa, velho. Eles vão vir aqui, vai logo. Não, mas eles estão sem carro, não estão? Vem cá. Nossa, tá... Passa pela porta, vem. Pela porta lateral, Ai, tão bom. Cabra, vem cá. Fica aí. Me abraça. Oxi. Aí, nossa, cara. Dá licença. Tá tudo bem, cara? Meu Deus, eu tô preocupado, cara. Você quer que eu fale o que aconteceu? Eu vou ter que passar o dinheiro pro menino que o Mint soltou. Foi o que ele falou? Não, mas não falaram nada, não. É que, tipo assim, eles me botaram num lugar assim, né? Aí, assim, eu fiquei agachadinha. Daí, eles estavam com o taser, né? Aí eles foram pra um canto, deram as costas, tiraram a taser da mão e ficaram conversando. Sim. Aí, meu Deus, será que eu vou ou não vou? Será que eu vou ou não vou? Eu vi o carro lá na frente, eu vou ou não vou? Ele fez o propósito. Aí eles ficaram lá de costas, eu corri. Pelo amor de Deus. Abre essas portas, Zap! A gente vai ser sequestrado, o Zap tá junto com eles. Nossa, não tô acreditando. Não.
Você fica quietinho, viu? Nossa. Você fica cara, na moral. Mano, vocês são os merda, na moral. Na relíquia. Você fica na moral. Você fica na moral. A gente trabalha pra quem fornece mais dinheiro. Não se mexe. Você fica aí. Você fica aí. Você não se mexe, tá ouvindo? É assim que eu não acredito, cara. Lanches, irmão. Você fica tranquilinho, vai ficar tudo bem. A gente só conversa. Nossa, com Relíquia, sério, liga, liga pro Moraizão aí e fala que eles estão aqui. Sério, Relíquia, tu vai fazer isso comigo, irmão. Tá me ouvindo? Tô. Quanto que você tem pra me pagar aí? Pra cara, me pagar. Pra te pagar, cara? É. Cara, só tem uns 700 mil, cara. Tem só quantos? Assim, 700 ela me mil. Ela me passa 5kk, ela. Tu tem quanto? Não, peraí, não, não, não. É que meu gemaro, antes de eu confirmar aqui, é que eu não consigo confirmar aqui, sabe? É que eu tô de óculos, não consigo ver direito. Não, vamos fazer assim, ó. Aê, preciso confirmar aqui no banco. Chegamos, hein? Só um aviso. Isso foi por ter corrido. Fala! E aí, meu monstro? Satisfação, hein? Opa. Eu quero e o pagamento? Calmo. Quanto você tá querendo aí? 2kk. Pelo pessoal aí? Pra cada um. Pra cada um 2kk? Não, não, é pra dividir aí. 2kk pra dividir entre vocês. Isso. Pra mas cada quem trabalhou, um quem trabalhou, quem trabalhou nessa ação aí? Olha o Lucas. Oh, tá falando que a gente não trabalhou? Você perdeu a garota aí? Amor, eu quero saber porque tem mais gente armada aqui. Esse pessoal é esse Tá só eu, o Zap, o Relíquia e o Marita. Não, o Marita só? Tá aqui. Só a gente vai dividir os 2kk. Confiei nos caras, velho. Ah, então quer 2kk e eu vou poder fazer isso pra rapaziada. Exatamente. Questão que eu trabalho patrão. Pra quem pagar mais, né? Esse negócio aí tá embaçado, patrão. Porque é foda saber que confiar aqui, tá ligado? Muita gente falsa. Exatamente. Isso aqui tá tipo assim. Aí, ó, falei pra tu, falei pra gente tu. Gente falsa? Aí, Tigre Branco. Mas a questão é que dor KK você também me quer. Aí, né? Tigre Branco, eu falei pra tu! Aí a merda. Oh. Vai matar o cara? Vai matar o cara você, aí? Você, Olha a cagada agora, aí ó. Aí ó, aí a merda agora. Aí a cagada. Aí eu falei que ele não tinha esse dinheiro. Aí, você vai tomar areia ou vai jogar tarde? Eu falei que ele não tinha esse dinheiro. Eu falei, velho. Não quero nada a ver, não, Marreta. Pera aí, Marreta. Falei, velho. Aí, ó. Sou agora. Era, segura, segura, Marreta, segura. Marreta, eu não tô brincando, Marreta. Ei, Marreta, me solta. A polícia! Marreta, pronto! Acabou. Agora lascou! Agora deu no ar. Minha mulher lá, eu sou policial, meu, tô que cachorrado do coro. Ó. Solta o refém, homem, solta o refém, vem. Me ajuda. Dá pra trás, não vou matar ele. Não. Solta o refém, solta. Dá pra trás, não vou matar ele. Vai tomar, vou contar até três. Vai pra trás, não vou matar ele. Um, dois. Vai pra trás, não vou matar ele. Vai pra trás. Nossa. Você vai pra trás, Ruizinho, senão eu vou matar ele. Eu tô policial, me ajuda, seu policial. Vou matar, você... solta essa arma. Eu tô com refém, eu não vou soltar o teu com refém. Você soltar, ele vai morrer o tanto de gente que tem aqui. Solta rapaz. A arma. Vou ficar aqui eu só pra... tô com refém. Você tá com refém? Solta a arma. Eu não vou soltar o refém. Prende ele, rapaz. Policial, algema no cabelo branco lá da ponta, algema ele! O outro lá da ponta lá, o da ponta, policial! Meu Deus! Ô refém, tu vai ficar gritando? Caralho, eu sou o refém, pô, eu tô desesperado, caralho! Vai tomar no cu! Não tô entendendo uma renada, velho. Não, me mate, deita de novo. Quem é quem agora? Quem tá de que lado? Irmão, cadê o... Nós tá de que lado, Bahia? Cola pra cá, sai. Lucão. Ó. É a Gat, fala aí, tem mais de isso aí. Oi. É o The Flash? Vem. Nossa. Puta que pariu, meu irmão. Que cara é esse? Por que esses caras estão aqui, velho? Solta aí. Não tô entendendo nada. Solta aí. Aí, se fodeu, aí. Vai tacar desde seu bucetinha. Vai tacar desde seu bucetinha. Loucão, libera minha mulher, louco. Mascarado. Você vai me dar esse brinquedo, eu vou dar choque agora. Mentira, você vai fazer melhor.
pra tentar fazer a boa pela mulher. Vem aqui, vem aqui, Olha o bucetinho, olha o bucetinho. Tá que pariu. Lucão, Lucão, tem que pegar o patrão. Carrega o patrão, Lucão, carrega o patrão. Carrega, carrega, carrega ele. Carrega o patrão, carrega o patrão. E o lanche, tá tendo? Mano, é lanche, me pega aí, carai. Chega aí, chega aí. Me coisa pra ir, me coisa pra ir, me puxa pra ir pela janela, valeu. Me larga, me larga. Ô. Oh. Nossa, tu vê a cara. Nossa, bala. Puta que. Nossa. O que aconteceu com os Zap Lanches? Que você... Isso aqui não é lanchonete, não. Isso aqui é um cabaré. Aí, aí, pega ele, policial. Por que tu tá indo pra onde? Elemento. Tô indo comer tua mãe, porra. Caralho, policial, vai ter o serviço. Pega os caras. Calma, imbecil. Irmão, minha mulher, irmão. Eles estão ali a... Solta ele, cara. Tô sem arma, velho. Tô sem... Solta minha mulher! Puta que pariu! Bom, vou atropelar esse... Ó, você vai morrer. Puta que pariu, véi. Nossa. Vem, Bahia. Me ajuda, meu irmão. Eu não consigo. Puta que pariu, véi. Vocês são muito burros. Puta que pariu, muita burrice. Bora, meu amor. Espera. A menina ficou, meu irmão. Puta que pariu, véi. Entra. Tchau, lixo! Nossa, ele ainda conseguiu acertar o... Mano, ele tá vindo atrás, velho. Bora, carai! Tô nem mais entendendo de que lado eu tô, velho. Nem mais quem é meu amigo. Vai, enguiçou. Boa, enguiçou ele. Caralho, meu irmão. Ah! Obrigado, meu Deus! Carol! Lucão. Fala. Eu vou te dar um pagamento aqui final. Não pega o carro e vai-se embora, pode ser? Fechou. Oda. Que porra? Não, não canta. Não é pra essa cachorrada não, pô. Não tô acreditando não, velho. Não, Lucão, tu sabe que horas são? Tu sabe? Patrão. Patrão, pode vir, patrão. Meu irmão, você deixa de ser chato, o que é que você quer? Que é, meu irmão? O que é que você quer? O que era? Vá pro P1. Para o carro, deixa o carro parado, tenha calma. Calma, agora eu vou matar. Tu vai... Ai! Calma, Carol. Tu deu conta a ele? Nossa, Carol!